pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Desculpa aí pela demora de postar mais vídeos, mas espero em Deus que vocês estejam também bem, tá? Desejo do fundo do meu coração que todos vocês estejam bem, tá bom? Pessoal, aqui em Itaboraí tá meio friinho. Hoje, sábado, tá dia meio frio. Tardinha já aqui. Eu gostaria de passar uma dica para vocês para hoje. Aqui em casa eu vou fazer uma tapioca. Tapioquinha, tá bom? E tomar com um cafezinho mais tarde. Enfim, vamos lá? Deixa eu botar aqui para vocês. Eu comprei meio quilo. Essa aqui já é processada. Eu comprei no. Comprei ali na no sacolão. Já é processada e ela já é úmida. Não precisa de você umedecer. Tá bom? Deixa eu colocar aqui o. Um pouquinho. Pra não ter problema de cair cabelo, né? E aqui eu também tenho uma. Tem esse polvilho aqui que eu processei aí em pi mesmo, comprei em pi, processei no liquidificador com água, passei no chinoá, exprimi e depois eu consegui, tá vendo? Um tantinho bom, ó. Bastante mesmo. Aqui eu até queria mandar um abraço para um casal de amigos meus que estiveram aqui ontem, lá do Rio, Bangu, Diel e Mônica, a esposa. Ai, Diel, aquele que eu te mostrei, ó, aquela goma que sobrou do bolo de aipim que eu fiz. Agora ela também tá úmida. Vou misturar com essa aqui que eu comprei, já pronta, entendeu? Vou acrescentar aqui meio coco, ó, coco ralado. Você pode ralar. Como pode também processar no liquidificador. Passar em liquidificador é mais rápido, né? Ou processador, como você quiser. Meio coco mesmo, tá? E aqui eu vou botar um pouquinho de sal. Pessoal, sal a gosto. Você não pode. Gosta? Não coloca, tá? Eu vou colocar assim uma pitada generosa de sal. Aqui eu vou misturar bem para coco incorporar na massa. Entendeu? Lembrando que ela já é úmida, pessoal. Tá? Então ela já tá no ponto mesmo de você fazer. Aqui eu vou esquentando, ó. Essa frigideira. Eu vou esquentando. Tá em fogo alto, ó. Mas daqui a pouco eu vou deixar bem baixinho. É interessante você não queimar, entendeu? Muito cheiroso. Olha, pessoal, tá bem misturado. Viu? Agora é só ir colocando ali. Deixar baixinho, ó. Não tem necessidade do fogo ser alto. Só eu coloco três dessa aqui. Colher de sopa. É o suficiente. Porque a frigideira não é
Tem grande, média e pequena. A minha é pequena. Só para vocês verem de perto, ó. E agora vai esquentar, legal. Pessoal, lembrando que tem pessoas que não, que peneiram. Tem aquela peneirinha de aço, peneira para ficar fininha. Aqui em casa a gente prefere desse jeito. Você colocou do jeito que está aqui. Você vira, ó. Vendo? Virou. Fica clarinha ou moreninha, do jeito que você quiser. É só mesmo para dar uma. Aí, pessoal, você pode consumir de tudo que é jeito, o gosto de vocês, carne seca, com queijo coalho, queijo Minas. Tem gente que coloca opção de coisa, presunto, entendeu? Aqui nós preferimos assim, a gente coloca já o coco, salzinho, já na massa, incorpora e consome. Bom, pessoal, só. Se você vai fazer para venda, de repente. Peneirando ela é melhor assim, direto, né? Tá bom? Pessoal, vou dar uma pausa aqui e em seguida eu venho com vocês finalizando o vídeo com ela toda pronta aqui, tá bom? Cafezinho tá aqui, eu volto já. E aí, pessoal, finalizando aqui o vídeo. Terminei, tá vendo? As plantinhas, rende meio quilo. Rende pra caramba. Apanhar meu copinho. Meu copinho feio. Acho que eu gosto muito dele. Pessoal, eu quero dedicar esse vídeo aos meus amigos lá de Bangu, Terra Linda. Bangu fica um bairro na capital do Rio de Janeiro, né? E eu gostaria de dedicar esse vídeo aos meus amigos, Mônica e Diel, tá bom? Casal lindo. Vou deixar o link do canal dela aqui, acho que é Mônica Costuras. Deixar o link no canal dela aqui para vocês, tá bom? Você dá uma visitinha lá, acho que vocês vão gostar. Uma delícia. Se vocês quiserem botar queijo, bota.
Pode acrescentar aqui uma manteiguinha de garrafa, que a manteiguinha de garrafa ela é líquida. Entendeu? Ficou ótimo de sal. Não ficou salgado. Uma delícia. Muito bom mesmo. E comam do jeito de vocês aí, gente. Vocês preferirem comer assim? Como também. Muito bom. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Uma boa dica, né? Para tardinha chuvosa, fria, um cafezinho quente. Espero que vocês tenham gostado. Façam aí também, tá? E até a próxima. Tchau.